Ah, bom dia senhoras e senhores inscritos nesse canal. Hoje é segunda-feira, último dia do mês de agosto de 2020, 31 de agosto. E antes de eu apresentar aqui é o Uber Trapassa, mais uma malandragem dessa milícia digital. Eu gostaria de fazer uma reclamação aqui com relação ao táxi Rio, que deixou a empresa do voucher lá dar no pé. Né? Não sei porquê, rompeu o contrato e deixou a plataforma, clientes e taxistas sem o voucher. Lamentável isso, uma empresa não pode sair até que a outra chegue. Né? Para a empresa sair antes do tempo, ela teria que pagar uma multa milionária porque prejudica o aplicativo Tax Rio. Com relação ao SP Tax, e o voucher do SP Tax, também, está um silêncio ensurdecedor. E ninguém aparece com o voucher do SPtax. A esses dois aplicativos fica a minha cobrança pessoal aqui neste canal. A matéria saiu semana passada no Business Insider com esse título aí, ó, dizendo que a Uber Eats pode estar pagando menos aos motoristas de entrega em 21% das corridas. Em 21% das viagens, de acordo com um programador que supostamente criou uma ferramenta que descobriu que o aplicativo estava diminuindo, a ah, ah, low bailing estava diminuindo, né, ou estava passando a mão né, ah, na, na, na distância, nos quilômetros, no caso dos Estados Unidos, das milhas que os, os motoristas percorriam. Então a Uber aqui se deparou com um motorista programador e ele desenvolveu uma ferramenta aqui e pegou a Uber com a boca na botija. O Uber Eats poderá se ver lidando com um conjunto de problemas jurídicos muito reais muito em breve. Isso porque um programador e motorista da UBIS Diz que construiu uma ferramenta que fornece evidências De como o serviço tem pago de forma consistente Os, os motoristas entregadores De acordo com o Business Insider Ah, brincadeira isso aqui Vou ver se eu consigo essa ferramenta e trazer aqui para o Brasil aqui E difundir aqui entre... Entre motoristas e entregadores aí do UBIX, hein? E com base na reação da empresa, suas descobertas, parece que suas evidências estavam corretas. As evidências aqui do motorista programador. O cientista da computação, Armin Samy, que também trabalhou meio período como motorista da Uber Eats, construiu uma extensão do navegador Chrome, chamada de Uber. Trapaça. Isso aqui deve ser certamente o nome que ele deu a essa picaretagem aqui dessa milícia digital chamada Rebu, né? A extensão parece mostrar aos motoristas da Uber um curto circuito de 25 a 30% das corridas. Os motoristas são pagos por milha e Sami disse ah, que em média o Uber não estava pagando os motoristas corretamente. Sami disse, abre aspas, isso é muito comum e notório, e não acho que o Uber tenha planos de consertá-lo. Evidentemente que não, né? Ele está certíssimo. A Uber também foi acusada no passado de fazer alterações em subestrutura de pagamentos e software Uber Eats, que resultaram em reduções de pagamento para motoristas, atraindo-os a fazer viagens menos lucrativas. O motorista e o entregador da Uber e desses aplicativos malditos não têm a menor chance de ganhar dinheiro, de se dar bem, porque isso aqui é tudo manipulação algorítmica. As acusações não poderiam vir em pior hora para a Uber. Ou seus motoristas. A empresa tem lidado com leis anti-freelancer na Califórnia, a questão do veículo de emprego, que quase ameaçaram fechar seus negócios no estado. Enquanto isso, os motoristas continuam a correr riscos de saúde significativos ao dirigir em meio à pandemia sem acesso a cuidados de saúde, auxílio doença ou licença remunerada. Toma-se com o um barulho desse, com essa milícia digital a, a reduzindo aí, passando a mão nos ganhos de motoristas e entregadores Se você gostou desse vídeo, dessas informações, desse seu like Podendo, por gentileza, inscreva-se nesse canal E eu vou tentar buscar lá na Califórnia essa ferramenta aqui Porque esse rapaz, ele foi lá no escritório, né? E aí como ele demonstrou, ele demonstrou lá Aqui que estava faltando dinheiro, eles foram lá e pagaram, de acordo com a declaração dele aqui, pagaram a ele o devido, o combinado. O que é combinado? Não sai caro, não é mesmo? Muito obrigado e bom resto de segunda-feira.